Programa da série Paulo Freire Vivo na TV UFPB, e hoje a gente tem um tema muito importante dentro da obra do Paulo Freire, que já vem sendo tratado desde o começo, mas que ele adquire hoje uma relevância especial por trazer, por agregar nesse conceito que a gente vem trabalhando, um outro conceito fundamental dentro da obra do Paulo Freire você sabe que a gente veio trabalhando a questão da cultura dentro da obra do Paulo Freire. Não é? Veja que no programa anterior a gente estava falando sobre a ação cultural para a liberdade. Não é? Desde o primeiro programa, quando a gente estava localizando o chamado método Paulo Freire, a gente fala de ciclos de cultura. Se você notar vários títulos da obra do Paulo Freire, você vai notar que essa questão cultural está presente como uma força muito grande. Ou seja, todos aqueles que querem estudar um pouco o Paulo Freire e aplicar um pouco da sua obra precisam estar é, muito bem informados sobre essa questão cultural que permeia toda a sua obra de forma diferente, de forma é, é, reconstruída muitas vezes. Mas que, é, que adquire sempre uma conotação especial. Desde a primeira, primeira ideia de alfabetização, desde a primeira, das primeiras propostas que saíram. Do, do chamado método Paulo Freire, essa questão cultural, a cultura dos oprimidos, a cultura dos educandos, etc., dentro do, da, da, da prática educativa, é muito importante. Não é? É, basta a gente começar falando que o Paulo Freire é, inicia toda a sua obra mais significativa não é? em relação direta com o movimento de cultura popular. Do Recife, depois do estado de Pernambuco, não é? dirige o Centro de Extensão Cultural da Universidade do Recife, hoje Universidade Federal de Pernambuco, só para localizar como é importante, desde o começo, essa questão cultural para a prática não é? do que o Paulo Freire entende por educação libertadora, etc. Não é? Na, no programa anterior, estávamos focalizando em especial três conceitos que a gente precisa analisar de novo, é, repetir de novo, para que fique bem claro, não é dentro dessa concepção o que é que vai gerar, o que é que vai notear a proposta educativa do Paulo Freire. Da, antes disso, eu quero é, colocar para você uma coisa muito importante. Nós vamos hoje associar essa questão cultural, essa questão da ação cultural para o Paulo Freire, com uma outra questão absolutamente fundamental para ele, que é a questão da comunicação. Não é? Que é a questão do diálogo, que é a questão que o Paulo Freire coloca desde o começo, os seres humanos como seres de relações, como seres que precisam se comunicar para a sua própria existência. E coloca o diálogo como veículo pedagógico importante das práticas educativas. Nós vamos então é, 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 misturar, vamos dizer assim, esses dois conceitos que para eles são inseparáveis. Para começar, então, a fazer isso, nós vamos afirmar que para o Paulo Freire não existe processo educativo que não seja intrinsecamente cultural e comunicativo. Para ele, o, o, o processo educativo não se completaria sem essa noção básica de cultura e sem essa questão básica da comunicação, não é? do, do intercâmbio de, de, de relações, de ideias entre os que participam do processo educativo, sejam os educandos, os educadores, entre si ou em relação direta com a sociedade, com o trabalho, com a família, com a, com a produção. É, no trabalho, etc. Né? Quer dizer, essa falta de comunicação, essa falta de diálogo, ou essa falta, da, da, vamos dizer, da valorização da cultura de cada um, para ele negativa o processo educativo, ou praticamente deixa e, o processo educativo para ele quase que inexistente. Então essa questão é fundamental. No programa de hoje, há, além das referências do Paulo Freire, Sobre essas questões de comunicação e cultura, a gente tem como referência importante um livro é, produto de uma tese já feita há um, há um bom tempo atrás, de do, do um autor da, da Universidade de Brasília, chamado Venício Lima, que escreve um, um livro chamado Comunicação e Cultura: As Ideias de Paulo Freire, que está publicado pela Paz e Terra. Não é? e, e nesse livro, é, feito já nos anos 80, referido a uma tese sobre comunicação e cultura em Paulo Freire, esse autor reúne no livro algumas algumas colocações fundamentais extraídas de vários textos do Paulo Freire, não é? e eu posso citar pelo menos quatro livros não é? que, que o autor está usando: Educação como Prática da Liberdade, não é? Extensão ou Comunicação. Que é um livro que o Paulo Freire fez quando já estava no Chile, o primeiro também, A Pedagogia do Oprimido, não é? e também o livro citado no último programa que a gente fez, no programa 9, que era Ação Cultural para a Liberdade e Outros Escritos. Nessa, nessa, nessa bibliografia do Paulo Freire, esse autor, o Venício Lima, vai buscar, então, a relação entre cultura e comunicação. Não é? dentro da obra do Paulo Freire e é um, uma referência importante para quem quer focalizar esse assunto dentro da obra do Paulo Freire sem esquecer claro de ler os originais de ler da onde esse autor vai buscar as suas referências. Mas na questão cultural que ele dedica um capítulo quase quase completo dentro do livro ele está sempre trazendo à tona três conceitos de cultura não é? A, a, a questão da cultura como processo antropológico, não é como conceito antropológico, a questão da cultura do silêncio e a ação cultural, não é? Vamos vamos rever esses conceitos porque eles são muito importantes dentro da obra do Paulo Freire. Esse conceito antropológico de cultura é básico para entender o que para o Paulo Freire os humanos são os produtores de cultura se definem pela sua cultura não é e desde a metodologia de alfabetização o Paulo Freire já vem valorizando a cultura dos que vão aprender dos, dos educandos dos alfabetizandos dentro desse processo educativo não é então a cultura para ele é um conceito central no sentido de, da humanização não é da hominização, como ele gostava de colocar. Isso é, é muito importante. Esse conceito anda ao mesmo tempo é, ao lado de um outro conceito histórico para o Paulo Freire, também muito importante, sociológico, que é a cultura do silêncio. Ele diz, reportando a história da América Latina, a história brasileira, que os oprimidos foram cultuando, não é, pela opressão que sofrem, etc, uma cultura do silêncio, a cultura de não dizer a sua palavra ou a cultura de dizer a palavra dos outros e não as suas propriamente ditas, não é? E isso é fundamental, não é? Todos nós sabemos pelos estudos que vêm posterior que a palavra tem poder, a palavra, a, a comunicação tem poder. Não é? e, essa, e essa questão é fundamental quando ele coloca que os oprimidos são permeados por uma cultura do silêncio. E essa cultura do silêncio não, não, não vem de qualquer jeito, mas vem pelos regimes oprimidos, de opressão na América Latina, não é? desde a, da vinda dos portugueses, dos espanhóis. Não é? para, para a dominação da América Latina durante vários séculos e todos nós conhecemos essa história para ele então foi sendo, foi sendo naturalizado um processo de mutismo de não dizer a sua palavra ou de apenas repetir a palavras as palavras que os dominantes não é? legaram aos dominados como sua como sua consciência não é como sua consciência é importante para a gente Localizar então um conceito fundamental que o Paulo Freire usa, que é o conceito de cultura, e que eu gostaria de, de colocar para vocês inteiramente para que, que a gente entenda direito o que é que ele está querendo é, dizer com isso. Veja só, ele diz assim: a cultura criada pelos homens através de sua praxis e do seu trabalho é o um universo simbólico e abrangente. Em que eles atuam como seres conscientes. Entretanto, na medida em que os homens, em sua relação dialética do mundo, o transformam por, me por meio do seu trabalho, são condicionados pelo produto da sua ação. Mas, além de serem condicionados pelo produto da sua ação, não é? num processo de alienação, os homens também, os humanos, podem reverter esse processo. Não é? no sentido de, de, de construir a sua própria cultura e isso é muito importante perceba que o paulo freire é, liga esses conceitos não é? liga esses conceitos com o processo de comunicação com o processo de conscientização e para dizer uma palavra geral com o processo de produção e de, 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 de feitura do seu próprio conhecimento não é? Você lembra que no, no, no programa 9 a gente estava falando que os oprimidos têm, para o Paulo Freire, pelo menos três direitos: não é? o direito de produzir o seu próprio conhecimento, o, o, o direito de conhecer melhor não é? o conhecimento que foi apropriado por outras camadas sociais e o direito de reconstruir, não é? através da sua prática, vamos dizer, da sua cultura não é o conhecimento que, que, que lhes foi passado de uma maneira é, diferente ou que não lhes foi passado, não é que eles têm o direito de, de ir atrás de, de construir o seu próprio conhecimento. Perceba então que tudo isso, não é a questão da cultura do silêncio, a questão do, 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 do conceito antropológico de cultura vai desaguar num conceito maior que é a ação cultural. Para o Paulo Freire, a ação cultural é a, própria, é a própria caracterização da educação. Mas para ele, né, nesse segundo tempo desse programa, nós vamos focalizar em especial: essa ação cultural está intimamente ligada com o processo de diálogo, com o processo de comunicação. Né? Esse conceito é muito importante. Não é? E cultura e comunicação é? continuam a permear toda a obra do Paulo Freire não é? e servir, inclusive, de referência dos estudos de comunicação que outras pessoas, até de outras áreas, o fazem. Não é? Perceba que, mesmo que esses conceitos tenham sido é, colocados pelo Paulo Freire em obras dos anos 60, per permanecem atualíssimos. Não é? E depois, inclusive, a gente vai falar de uma de uma de uma ligação muito importante teórica que é a ideia da comunicação do Paulo Freire do diálogo pensada ao mesmo tempo com o agir comunicativo com a ação comunicativa de um teórico também importante que é o Habermas. Não é? Mas isso vem no segundo tempo desse programa daqui a pouco. Segundo tempo desse programa 10, que a gente está focalizando essa, essa questão da cultura e da comunicação dentro da obra do Paulo Freire, a gente precisa agora dedicar mais tempo, focar mais com essa questão da comunicação. Veja só como o Paulo Freire vai caracterizando isso de maneira especial, de maneira fundamental dentro da sua obra. Ele diz assim: olha, o sujeito pensante não pode pensar sozinho. Esta coparticipação dos sujeitos no ato de pensar se dá na comunicação. A comunicação implica numa reciprocidade que não pode ser interrompida. Educação é comunicação, é diálogo na medida que não é transferência de saber, mas encontro de sujeitos, interlocutores que buscam a significação dos significados. Perceba nesse conceito como é importante, como é existencial, como é fundamental para o Paulo Freire a questão da comunicação, não é? Ele diz que partindo da ideia de que ele não não advoga a transferência do saber, mas sim a comunicação entre educador e educando para a construção do saber, inclusive dos dois, não é? Essa relação não é? Essa relação intrinsecamente feita de comunicação e diálogo para ele é absolutamente decisiva. Então, a comunicação para ele não é uma questão adjacente, é uma questão central. Para ele, ele, diz os seres pensantes existem em comunicação, existem quando se relacionam, não é? eles não existem sozinhos em termos de, de pensamento, em termos de construção do conhecimento. Mas é importante a gente pegar o conceito por inteiro. Então nós vamos focalizar esse conceito de comunicação que ele traz para a gente de uma maneira bem explícita, não é? nesse, nesse, nesse livro, o Vinícius Lima, que eu citei anteriormente, Comunicação e Cultura, as ideias do Paulo Freire, mostra bem isso para iniciar o capítulo dele com a questão de comunicação. Veja só como a gente vai caracterizar isso na obra do Paulo Freire. Comunicação é a coparticipação dos sujeitos no ato de pensar, implica numa reciprocidade que não pode ser rompida. O que caracteriza a comunicação enquanto comunicar-se é que ela é diálogo, assim como o diálogo é comunicativo. A educação é comunicação e diálogo, na medida que não é transferência de saber, mas um encontro de sujeitos, interlocutores que buscam, então, o significado das coisas. E é importante que a gente note como é que cada uma dessas coisas caracterizam o ser pensante para o Paulo Freire, um ser produtor de cultura, por um lado, e que tem que comunicar isso de alguma maneira. Não é? E essa comunicação é muito importante para a gente caracterizar uma das essências da proposta do Paulo Freire, que é justamente a ação dialógica. Então, juntando tudo para poder entender melhor, não é? o Paulo Freire caracteriza a educação como dialógica, por isso comunicativa. Isso para ele não é passivo, mas é ativo. Não é? Isso se faz na relação entre educadores e educandos. Permeados por toda a realidade social, política, cultural. E essa questão reflete uma produção de cultura que os oprimidos, no, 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 no sentido do Paulo Freire, têm direito a, a, a fazer. Não é? E, e para fazer, precisam se comunicar nessa, nessa feitura. Ao mesmo tempo, ele diz que esse é um processo de conscientização. Ao dizer a sua palavra, ao comunicar a sua cultura, ao trazer isso para a prática educativa através do diálogo, os oprimidos, as camadas populares, constroem o seu processo de conhecimento e de conscientização. Né? Passam, então, permanentemente de uma consciência ingênua. Para uma consciência crítica, e isso, a, a, de modo mais totalizado, é, produz o que, ele, o que ele diz permanentemente, que é uma ação cultural para a liberdade, não é, que ele caracteriza ao longo da sua obra. No, nesse sentido, então, você percebe que a ação comunicativa é um ponto fundamental para o Paulo Freire e a gente pode entender isso ainda melhor. Quando a gente é, vai buscar em Habermas, por exemplo, um complemento não é das ideias do Paulo Freire ou uma, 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 uma relação muito forte com as ideias do Paulo Freire. Isso para a gente está. Tá Sendo feito por várias pessoas. Não é? Aqui na, na Universidade Federal da Paraíba, eu posso citar a professora Edna Brenan, por exemplo, que fez uma magnífica tese justamente ligando as ações comunicativas pensadas pelo Abimas com a questão da comunicação, do diálogo, da cultura no, no próprio Paulo Freire. Isso é importante para a gente pensar e para a gente continuar a ver o Paulo Freire como alguém que junta os seus vários conceitos, não é? Desde o começo, isso você pode ver em, em educação como prática da liberdade, ver mais especificamente em extensão ou comunicação, que é um livro dedicado a isso, falando um pouco dele para localizar esse livro extensão e comunicação ou comunicação, que é uma pergunta como título do livro, foi feito no Chile durante o trabalho do Paulo Freire. Com a, a, a reforma agrária chilena, né, onde ele, ele foi tratar diretamente com os camponeses que participavam do processo de reforma agrária, com os técnicos que levavam conhecimento a esses camponeses e reciprocamente os camponeses a esses técnicos. Então, ele perguntava é, né, se esse processo era um processo apenas de extensão de conhecimentos ou era verdadeiramente um processo de comunicação, de diálogo de saberes, não é? Perceba que o Paulo Freire com isso deixa notório para qualquer um que ele respeita os vários tipos de saberes Inclusive os saberes que partem do senso comum, que partem, no caso dessa análise dos camponeses, sobre o seu trabalho né, de, de, de produção agrícola, etc., e junta isso com o conhecimento mais elaborado, dito científico, dos técnicos. Perceba, então, que nesse processo de comunicação é um processo que ele, que ele coloca o diálogo de saberes e, e, e não valoriza só o saber mais elaborado ou só o saber do senso comum, mas valoriza justamente o diálogo, a comunicação entre eles na produção da cultura, na ação cultural para a transformação do mundo. Esses conceitos são muito importantes para você, inclusive perceber que eles não existem em si mesmos, não é, mas existem sempre numa construção maior que é a totalidade da obra do Paulo Freire. A gente vem insistindo nisso. Não é? E é importante a gente notar que quando a gente faz uma leitura parcializada do Paulo Freire ou mais localizada do Paulo Freire, a gente ao mesmo tempo enriquece o conhecimento sobre isso, mas a gente perde a noção da totalidade. E desde o primeiro programa, desses dez programas que a gente vem fazendo e que nós vamos continuar, não é? essa tese é fundamental. A leitura do Paulo Freire. Precisa necessariamente ser uma leitura totalizada, no sentido de que os conceitos vão se complementando. E hoje a gente foca em especial as complementaridades, as simbioses entre o que ele chama de ação cultural e o que ele chama de comunicação. E ele vai tratando isso. Não só nesse livro, mas em todos os, os livros de uma maneira geral. Não é? Ele não tem um livro específico sobre comunicação, não é? mas ele coloca isso como uma parte fundamental. Não existe texto do Paulo Freire, praticamente, onde ele não ressalte a questão da ação dialógica como parte fundamental da sua proposta pedagógica e ao ressaltar essa questão da ação dialógica não é fundamentado em vários teóricos que ele vem trazendo para a gente nesse sentido não é ele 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 ratifica essa questão central da comunicação como uma parte é, de essência da construção do conhecimento dos educandos em relação aos, aos educadores nas suas relações e nas suas práticas educativas. Isso também, eu posso dizer, compõe o, o que a gente pensa sobre educação popular, o que a gente fundamenta a educação de jovens e adultos, e todos nós sabemos que a. a, a a contribuição do Paulo Freire é, é fundamental nesse sentido. Não é? ele, ele, ele revoga, vamos dizer assim, a cultura do mutismo, a cultura do silêncio e, em contraposição, propõe o diálogo, a comunicação. Não é? Ele diz que o conceito antropológico de cultura, não é? quer dizer, o que fazer humano como produção, é, cultural implica necessariamente na comunicação entre os seres humanos que não fazem isso sozinho, então veja que a comunicação, mais uma vez, é absolutamente essencial. E quando ele vai finalmente falar de ação cultural, para ele ação cultural não existe sem diálogo, não existe sem comunicação. E você pode Tranquilamente ver isso nos vários livros do Paulo Freire. Hoje eu citei quatro livros do Paulo Freire, mas enfatizo mais uma vez porque essa questão da leitura dos textos do Paulo Freire continua para a gente sendo muito importante. A cada um dos programas você está vendo que eu vou citando vários textos, vários livros, né? inclusive na esperança de que as pessoas mais interessadas né? é, cheguem perto desses textos vão ler esses textos e aqui mais uma vez ressaltamos o educação como prática da liberdade, o ação cultural para a liberdade e outros escritos, não é? A própria pedagogia do oprimido onde ele dedica uma parte extensa à questão dialógica e, portanto, à questão comunicativa e um livro extensão ou comunicação que a gente já citou anteriormente. Mais uma referência para finalizar esse programa. Não é? o, o Venício Lima, no livro Comunicação e Cultura, As Ideias do Paulo Freire, reuniu tudo isso e é uma referência também importante para a gente entender essa questão da cultura e da comunicação do Paulo Freire, dentro do, das ideias do Paulo Freire. Eu agradeço mais uma vez a sua audiência, a sua participação, Nesse, nesse programa e espero que esses conceitos tenham ficado claro porque eles vão continuar sendo muito importantes na construção das ideias do Paulo Freire, que a gente vai continuar nos próximos programas.